que a mulher detesta? Homem que não sabe o que quer. Homem que tá perdido, que mente. Homem que... Mulher tem trauma disso, ela tá acostumada a lidar com isso. Homem que fala pra ela uma coisa e faz outra. Homem que é vadio, que tem 38 mulheres e não entendeu ainda que é uma maneira de ter uma, né? Que ainda tá longe de entender isso, porque ainda tá muito animalesco, como eu costumo falar. É uma expressão que eu uso pra poder vocês entenderem. As pessoas que ainda seguem muito só o seu instinto, ainda não pensam, né? Sim. Então, a mulher detesta isso. Mentira. Porque ela tá acostumada. Então, o que mais tem? Então, se você for um cara verdadeiro, que honra com a tua palavra, sim, sim, não, não. Como assim, Tamires? Dá um exemplo bobo, tá? Hoje, nós estamos vivendo numa época que tá na moda aposta. Verdade. É o novo vício. Eu nunca fiz isso, mas eu sei que tá mesmo. É o novo vício. Hoje, o maior vício, álcool, vai ser sempre. Só que eu tô bebendo. Álcool vai ser sempre. Mas já está chegando lá na frente, junto com pornografia. A aposta. Apostas esportivas. Então, o que que acontece? Faz tão mal quanto. Por quê? Porque por que que você acha que os apostadores, eles ficam viciados? Porque eles têm a chance de conquistar um dinheiro e talvez eles conquistem, talvez não. Esse desafio ligado a dinheiro motiva qualquer cérebro humano a querer aquilo. De homens e de mulheres. Sim. Então, a mesma coisa que os apostadores sentem pra fazer a aposta e ganhar ou não o dinheiro, a mulher sente, por exemplo, quando ela tá lidando com um homem que tem uma condição boa financeira e ela fica viciada em tentar conquistar aquele homem pra conseguir aquele poder, aquele status, aquela vida. Nossa. É a mesma coisa. Para, Tamires. Então, o que que você precisa, o que que o homem precisa fazer? Se livrar de todos os vícios dele, pra ele chegar nessa verdade dele. E quando ele falar uma coisa pra mulher, ele tem que ser de verdade, ele tem que fazer aquilo, sabe? Ele não precisa nem falar, ele pode só fazer. Porque a mulher tá muito mais pra homem que tem atitude do que pra homem que fala. A gente cansou de homem que fala. Entendeu? E é a mesma coisa que vocês têm que usar, porque elas pegaram. Tá uma confusão, Du. Talvez o nosso podcast fique um pouco confuso, mas não, se a pessoa acompanhar, vai conseguir vir pra minha cabeça. É muita coisa, né? Só uma coisa ali que você falou que as apostas, o nível do vício ali tá chegando na parada da pornografia. Da pornografia. E do álcool. Sim, da pornografia. A pornografia vem um pouco abaixo do álcool. Abaixo? É, um pouco. O álcool vai em primeiro, depois vem pornografia e a aposta tá chegando ali. É que eu sempre ouvi a ligação da pornografia com a droga, né? Com aquele pozinho lá. Sim. Sempre, pra não falar os nomes, né, viado? Os caras aqui Sim, mas é a mesma coisa, né? Porque é o mesmo instinto, né? De dopamina, que também é a paixão. É. Então, dispara uma dopamina no nosso cérebro que deixa a gente meio louco mesmo. Isso é foda.